Existe um nome sobre todo nome. E através desse nome você pode obter cura nessa manhã. Libertação, vitória. E nós vamos declarar esse nome agora, amém? Aleluia. Cante com fé. Só quero declarar seu nome, Jesus, sobre cada mente e coração. Sei que encontro paz em sua presença. Falo, Jesus, nome poderoso.
declarar seu nome, Jesus. Levante suas mãos agora e cante. Sobre cada mente e coração, sei que encontro paz em sua presença. Falo, Jesus. Está aqui, você crê? Você crê que Ele está aqui hoje te libertando, libertando seu filho, seu marido? Aleluia! Sobre as montanhas, sobre as montanhas, sobre a escuridão, sobre as ruas da cidade, sobre todo.